galera diz que dislike no envio. Desculpa a caneta, não deu pra evitar. Eu vim acabar com essa sua. Que tu é bom de bola. Você fica com raiva. Vai gravar comigo, sim. Vai comigo igual nós dois no tem. E no nosso vídeo vai passar, sim. Eu não tenho. Já. Levar comigo sim. Vai comigo, nós dois também. Esse nosso vídeo vai passar de sim. Isso não tem. Vai comigo sim.